No vídeo de hoje, galera, vou mostrar pra vocês o novo iPhone 13 Pro Max review completo. Se você entrou nesse vídeo porque você quer saber um pouco mais do novo lançamento da Apple, já vai deixando seu like aqui embaixo, porque o like funciona como esse termômetro pra mim. Com o like, consigo medir se você gostou, se você não gostou do vídeo, e posso trazer mais vídeos desse estilo. E também se inscreva nesse canal, porque nesse canal você vê toda segunda, quarta, sexta, 7 horas da noite um vídeo mais silenciado do que eu tô aqui, vocês vão curtir demais, demais, demais. Então, bora parar de relação e bora pro vídeo, porque esses vídeos são muito dinâmicos. Então, só bora. Tela melhor e touch menor. Uma das maiores reclamações do modelo anterior é que a tela não vinha mudado muito. Dessa vez, ao menos, mudou um pouco. A Apple reduziu 20% o seu Note para que o celular seja um pouco mais discreto. Ainda não é um iPhone sem Note, o que nos próximos anos não terá. Mas é algo bem notável. A tela tem o mesmo tamanho do anterior, que o iPhone 13 mini tem 5,4, o 13 e o 13 Pro tem 5,4 e o 13 Pro Max chega a 6,7 polegadas. Já o iPhone 13 e o iPhone 13 mini são mais brilhantes do que nunca, com mais de 1200 nits de brilho máximo. Nights, não sei se é assim que se fala. Mas o iPhone 13 Pro e o Pro Max têm telas de LPTO, que permite trabalhar com taxas de atualização de 120 Hz. Para a galera gamer, isso importa bastante. Isso significa que, quando você estiver lendo, assistindo vídeos ou jogando, tudo vai parecer mais suave. Não vai parecer tipo assim, pulando as coisas, igual era antigamente, vai parecer mais suave. Se você já usou um iPad Pro e percebeu o quão suave é a tela do ProMotion, pode se empolgar. A Apple não é a primeira fabricante a entregar isso. Celulares Android já contam com esses recursos, o que é algo normal. Novos recursos de câmera. Se os iPhones parecem tanto um com o outro, por que você iria trocar de aparelho? Neste ano, o diferencial está na sua câmera. O iPhone 13 e o iPhone 13 mini têm duas lentes mais potentes, uma principal com 12 megapixels e uma de 12 megapixels ultra wide, que agora está posicionada na diagonal. O iPhone 13 Pro e o Pro Max contam com um trio de lentes, como sempre. As seis podem funcionar no modo noturno, desta vez. As versões 13 e 13 mini não têm as lentes telefoto. As novas lentes telefoto 75mm possuem um zoom óptico de 3 vezes. Ao que parece, um dos recursos mais legais da câmera é a sua aplicação em macrofotografia, que permite fazer imagens em uma distância de 2 centímetros. Então, você pode estar aqui e conseguir resultados inéditos. Tipo aqui na minha câmera, ela não consegue focar nessa distância. Agora, o iPhone 13 Pro Max ou 13 Pro consegue focar nessa distância. É como se fosse assim que eles enxergavam, só que bem mais pra frente, na minha câmera não consegue focar nessa distância. Algo que com certeza será o diferencial para certos entusiastas da fotografia. Também será possível fazer vídeos neste mesmo formato. A Apple tirou da cartola alguns truques que pretendem tornar a experiência de fazer fotos e vídeos mais cinematográficos, literalmente. A família iPhone 13, iPhone 13, agora possui uma função chamada modo cinematográfico, que permite filmar cenas em modo retrato. Ou seja, modo retrato nos iPhones anteriores é que você tirava foto e parecia que estava usando uma câmera profissional, que tinha um bokeh muito bonito. O que é bokeh na fotografia? Bokeh é aquele blur que tem atrás, aquele desfoque que tem atrás. E agora você consegue fazer vídeos neste modo também. A ferramenta consegue detectar quando alguém entra em cena e mudar o foco para essa pessoa. A função também é capaz de entender que o olhar da pessoa que está sendo filmada mudou, e a câmera agora precisa seguir a direção em que o seu olhar aponta. Ou seja, gente, a Apple investiu em software, não no hardware. Hardware, que é? São as lentes das câmeras. Ela tá investindo mais em tecnologia que tem dentro dela pra fazer isso. Quando você olha para um lado, tipo assim, eu tô aqui e vou olhar pra trás. Quando eu faço isso, você inevitavelmente vai olhar pra pessoa que estiver aqui do meu lado. Imagina que tem uma pessoa aqui. Eu vou lá e olho, você vai olhar pra ela também. Agora, no novo iPhone, você consegue olhar assim. Quando você olha, eu fico embaçado e a pessoa fica em foco. Aí quando eu volto, a pessoa aqui fica embaçada e eu fico em foco. Então, foco, isso fica automático. É uma das mudanças mais sensacionais que eu achei, na minha opinião. O usuário pode tocar na tela para mudar o foco e, tocando novamente, habilitar o bloqueio de rastreamento, impedindo que a câmera acompanhe o olhar da pessoa filmada. É isso que eu acabei de falar pra vocês. Na demonstração feita pela Apple durante o evento, a mudança de foco aconteceu de forma incrivelmente rápida. Você pode configurar o modo cinematográfico após fotografar no aplicativo Fotos ou Filmar no iMovie. O recurso funciona tanto nas câmeras traseiras quanto nas frontais. Todos os 4 modelos possuem estabilização ótica de imagem por deslocamento de sensor, o que torna fotos feitas à noite muito melhores. Gente, eu tô lendo aqui porque é muita informação, não tem pouco tempo, mas relaxa que os vídeos não são assim. Os modelos da linha Pro
Pro também permite que o usuário filme em ProRes, equivalente a um vídeo de formato ProRAW da Apple, usado para fotografar e editar em alta resolução. Você poderá gravar em até 4K a uma taxa de 30 fps no formato ProRes, diretamente do aplicativo da câmera. Também é um diferencial do iPhone 13. Uma das minhas maiores queixas em relação ao iPhone 12 mini era a duração baixíssima da bateria. Ficava ainda pior quando usava o 5G que estava ativado. A Apple aumentou o tamanho das baterias dos seus novos iPhones e disse que, com as melhorias, o iPhone 13 mini terá 1 hora e 30 adicionais de vida útil em relação ao 12 mini. Segundo essa linha, o iPhone 13 promete 2,5 horas a mais de bateria se comparando ao iPhone 12. O iPhone 13 Pro também terá uma bateria com vida útil maior, que deve durar 1 hora e 30 a mais do que o iPhone 12 Pro. Já o 13 Pro Max terá a vantagem de 2 horas e 30 minutos para o iPhone 12 Pro Max. Isso significa que o iPhone 13 Pro Max terá a bateria mais longa de qualquer outro iPhone já lançado. E além disso, esse iPhone é muito mais veloz, você vai ver agora. A família do iPhone 13 roda a versão mais moderna do processador A15 Bionic da Apple, que tem 2 núcleos de alto desempenho e 4 núcleos de eficiência, e é bem mais veloz. A Apple afirma que ele é 50% mais rápido do que a concorrência. Quer dizer, quando comparando ao chip mais recente da Qualcomm, usado nos telefones Android, a GPU de 4 núcleos do iPhone 13 e 13 mini promete ser 30% mais rápida que a dos seus rivais. Os modelos do iPhone 13 Pro têm uma GPU de 5 núcleos, que promete ser 50% mais eficiente. Seu motor neural, do inglês Neural Engine, de 16 núcleos também é mais veloz. E também há um novo processador de sinal de imagem. E agora eu vou falar para vocês quanto aos preços, então só vai. O iPhone 13 e o iPhone 13 mini vem com 5 cores: rosa, azul, preto, verde e vermelho. O mini de 128 GB custa no Brasil a partir de R$6.599. O de 256 GB sai por R$7.599 e o de 512 GB sai por R$9.599. Já o iPhone 13, os valores começam em R$7.599 de 128 GB. Os iPhones agora também terão pela primeira vez versões com 512 GB de armazenamento, que custarão aqui por R$10.599. Então, preço de um carro. Exatamente. O 13 Pro e o Pro Max vêm com 4 cores. Uma azul Sierra, que é mais azulado do que o tom Pacific Blue do iPhone 12 Pro. Grafite, ouro e prata. O 13 Pro será vendido a partir de R$9.499. Para o iPhone 13 Pro Max, a tabela de preços começa em R$10.499. Uma nova opção de armazenamento de 1 TB deve chegar para a linha Pro, junto com as versões de 128 GB, 256 GB e 512 GB. Bom, gente, como eu disse no começo, já vai deixando seu like embaixo, porque o like funciona como espécie de termômetro. Com o like, consigo medir se você gostou, se você não gostou do vídeo, e posso trazer mais vídeos desse estilo. E também se inscreva nesse canal, porque nesse canal sai toda segunda, quarta e sexta, 7 horas da noite, um vídeo mais diferenciado do que outro. Eu tenho certeza que vocês vão curtir demais. E o último recado que eu ia dar pra vocês é: me sigam nas redes sociais aparecendo aqui em cima, porque lá no meu Instagram eu tô postando a minha rotina. E se você não me seguir lá, você vai perder muita coisa. Gente, assista os próximos vídeos, são bem legais, e vocês vão curtir bastante. Valeu, falou e até mais. Fui!